O Hospital Amaral Carvalho, em parceria com o Centro de Pesquisa em Ótica e Fotônica da USP de São Carlos, inaugura hoje o Centro de Fototerapia e Fotodiagnóstico de Jaú, um importante evento que coloca o Brasil à frente desse importante tratamento do câncer de pele e outros tipos de cânceres correlacionados. O Hospital Amaral Carvalho, em parceria com o Centro de Pesquisa em Ótica e Fotônica da USP, inaugura neste dia 13 o Centro de Fototerapia e Fotodiagnóstico de Jaú. O espaço é destinado a pacientes com câncer de pele em fase inicial, que são atendidas pelo Hospital Amaral Carvalho. O tratamento é gratuito por meio do Sistema Único de Saúde, o SUS. O projeto foi realizado em parceria com o Instituto de Física, Centro de Pesquisa em Ótica e Fotônica da USP de São Carlos, que desenvolveu a pesquisa. A empresa MM Optics de São Carlos fez o equipamento e a PDT Pharma, responsável pela elaboração dos medicamentos. O programa chamado de Terapia Fotodinâmica Brasil existe em Jaú há 3 anos, mas até ontem não possuía espaço específico para o tratamento. Desde 2010, quando esse tipo de atendimento começou a ser realizado no Hospital Amaral Carvalho, 400 pacientes em média foram atendidos. O Hospital Amaral Carvalho está na vanguarda brasileira em relação ao tratamento de câncer por meio da fototerapia. Atualmente, existem apenas 76 pontos em todo o Brasil. O Centro de Fototerapia e Fotodiagnóstico de Jaú, no Hospital Amaral Carvalho, além de ser destinado a tratamento, servirá como local de treinamento para outros profissionais da área. O custo para a montagem do novo centro foi pago pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico Social, BNDES. De acordo com Gustavo Figueira Medidalani, o objetivo é criar unidades de fototerapia em 100 locais do Brasil. Desta forma, a USP, em parceria com o Hospital Amaral Carvalho, coloca à disposição da população um importante tratamento no combate ao câncer. Mas, como dizia Leão 13, né? O objetivo de todo o trabalho tem que ser o homem e o seu redor. E a gente leva isso muito a sério. E para fazer a ciência virar realidade para as pessoas, nós temos que estar associados com aqueles que também estão preocupados com as pessoas. E aqui no Amaral Carvalho, a gente encontra essa nossa metade. É aqui onde a gente tem conseguido, ao longo de alguns anos já, colocar em prática algumas das ideias, alguns dos trabalhos, que às vezes não é não só esforço nosso, é esforço mundial. E a gente consegue aqui disponibilizar para a sociedade. Então, eu tenho que começar, em nome da Universidade de São Paulo, agradecer a parceria com o Hospital Amaral Carvalho, que já vem de longa data. Mas antes de começar, eu queria agradecer algumas pessoas que estão presentes e já pedir desculpa daquelas que eu por acaso esqueci. Dr. Sestari, Gavarone, Jaime estava aqui, Gavarone teve que sair. E pessoas que já em 97 estavam empenhadas em saber o que a gente pode colocar aqui para a população em termos dessas novas tecnologias que estão aparecendo. Mas eu queria começar agradecendo o Celso Tiban, o Dr. Celso Tiban, do BNDES, que é o nosso parceiro, é a instituição financeira desse país, que tem acreditado que o Brasil consegue desenvolver, sim, tecnologia para o mundo. Queria agradecer a vereadora Cidinha, lá de São Carlos. Queria agradecer o Luiz, Antônio, o Luciano e a Juliana, da MM Optics. Queria agradecer o Gilberto Moscato, da Modela, quem está tomando conta de tornar essa tecnologia conhecida no meio comercial, ao Júlio César Soldado, da Prefeitura de São Carlos, que o professor Tundiz está representando, mas como o Tundiz vai ser chamado para falar, eu não estou nomeando aqueles que vão
ouvir falar, né? Queria agradecer o vereador Rousselet Françoso. Rousselet. Ah, não veio. Carlos Guerra. Professor Tundiz, que está aí, meu colega da Universidade de São Paulo, que também está representando o Paulo Otomano, que é prefeito de São Carlos. O Lobo Neto, que além de colega de infância, é um deputado que defendeu tanto a nossa região e que até hoje está ativo nas cidades da região e naquilo que pode ser adicionado que vem da tecnologia. Né? O vereador Penha. O vereador Rodson de São Carlos. O representante do deputado Massa Ferro, que é da cidade de Araraquara, também é nosso parceiro de toda a região. Tem alguém que eu esqueci? Claro, que tem o Antônio e tal, que vamos falar. Isso aqui é um centro de terapia fotodinâmica. O que é a terapia fotodinâmica? É uma nova modalidade que vem crescendo, como toda nova modalidade terapêutica na medicina. Ela é lenta, porque ela é uma mudança de conceitual, não é como um novo remédio para a quimioterapia, ela é uma mudança conceitual. E a medicina, para proteger a gente, ela é conservadora, ela vai testando até exaurir. Aí ela fala, bom, agora eu entendi, agora eu vou usar. Então, a terapia fotodinâmica é uma dessas terapias que está crescendo no mundo todo e que usa luz e um medicamento para tratar tumores, lesões pré-malignas ou mesmo alguns tipos de lesões não malignas. A história dessa terapia aqui no Brasil, ela não começa agora. Ela começa há mais de 15 anos, quando eu peguei um grupo de médicos aqui do Amaral Carvalho e fomos ver no mundo aonde estava sendo feita a terapia fotodinâmica. Na época, o grande foco da terapia fotodinâmica não era a pele, era mais esôfago e outros tipos de tumores, onde a medicina estava encontrando dificuldade, né, em lidar com aqueles problemas. Mas aí foi avançando para nós aqui no Brasil. Então essa turma que foi viajar, e que viajamos em alguns grandes centros, o Jaime está presente, o Cestar, ela é levada a sério em todo o mundo. Né? E aí então nós viemos, começamos aqui no Amaral Carvalho, um pequeno centro, que evoluiu. Aí depois nós voltamos para o laboratório para trabalhar mais. E aí percebemos que câncer de pele, como todo mundo também percebeu, era um foco para o tratamento muito importante. Porque é uma lesão que ela não é difícil cirurgicamente, mas o problema é que o número dela é muito grande. Então, nós voltamos para Amaral Carvalho, com a doutora Gabriela e uma equipe de São Carlos, que eu não estou dando o nome de todo mundo, mas a equipe é grande em São Carlos. Né? Então, nós começamos a trabalhar e fizemos um projeto. O projeto era o seguinte: será que a gente consegue colocar junto, fazer um modelo? Aqui com o Gustavo aqui atrás. Será que a gente consegue fazer um modelo onde nós nos responsabilizamos em transferir todo o conhecimento e viabilizar e legitimar essa tecnologia nos meios médicos? Mas nós precisamos de um financiador e, pelo interesse social da coisa, teria que ser um agente governamental ou alguém ligado a isso, que foi o BNDES, aqui presente. Bom, em seguida tem que ter uma empresa que faz, porque por mais que eu faça um equipamento no meu laboratório, ele é um equipamento do laboratório. Pode até funcionar muito bem, mas ele serve para um grupo muito restrito. E o que nós queremos com esse projeto é escalabilidade. É realmente deixar disponível para quem quiser usar. Então, conseguimos a MM Optics, que através de um projeto de subvenção com a FINEP, desenvolveu um aparelho que é realmente bonito, atraente para todo o país, já está indo para a Europa, América Latina, ainda não conseguiu entrar nos Estados Unidos, mas vai entrar. Bom, mas aí essa técnica envolve um medicamento. E o medicamento, que hoje é produzido por algumas empresas e comercializado pela Galderma, custa R$ 1.000 a dose.
isso torna a prática da PDT inviável para a realidade econômica brasileira. Ela pode ser aplicada de um modo geral para a medicina privada, né? Mas quando a gente começa a olhar a aplicação massiva, R$1.000 um medicamento torna-se difícil dentro de um horizonte que você tem em torno de 160 mil novos casos de câncer de pele não melanoma. Então foi motivado o pessoal da USP de Ribeirão Preto a formação de uma empresa de fármacos. E hoje o Brasil, talvez no sul do Equador, é o único país que produz medicamentos fotossensíveis, né? Já está com os seus princípios ativos aprovados pela Anvisa e com as pomadas em fase final de aprovação. Então a gente conseguiu viabilizar um modelo. Com esse modelo nós estamos criando 100 centros no país para que os médicos pratiquem a terapia fotodinâmica, para que a gente chegue à conclusão aonde ela é boa e como ela se aplica. Porque na nossa mão ela sempre funciona relativamente bem, mas é importante saber como que ela funciona de um modo geral. Mas ainda falta um elemento. Nós temos que ter um centro de referência. Nós temos que ter um lugar onde a gente testa os protocolos, onde a gente aperfeiçoa os protocolos e onde a gente pode receber médicos de qualquer lugar para verem como que é feito o tratamento, né? E esse lugar é o Amaral Carvalho. E aí, ontem mesmo eu estava em São Paulo, numa outra cerimônia que nós estamos lançando educação, os chamados MOOC, que é Massive Open Online Courses. É a forma que o mundo está encontrando de educar muita gente ao mesmo tempo. E o vice-reitor me perguntou, pô, se desculpou de não poder estar presente. Ele falou, mas por que não na medicina da USP? Aí eu já disse para ele, nós somos a USP, nós temos que ter mais gente da sociedade. Por isso que nós estamos aqui no Amaral Carvalho. O Amaral Carvalho eu frequento já há muito tempo. E são poucos os hospitais que tratam as pessoas dessa forma. São poucos os hospitais que abrem a porta para a universidade. Quando você chega num hospital e fala, eu sou físico, ele fala, Isso não aconteceu no Amaral Carvalho. Desde o início, o doutor Antônio aqui presente, que aliás, não é médico, mas acompanhou a gente nos centros de terapia fotodinâmica do mundo, ele falou, não, esse hospital tem que evoluir para ajudar a treinar médicos. Tanto é que eles estão se transformando numa universidade corporativa, né? Para tentar educar mais. Porque nós precisamos de pessoas bem qualificadas. Não é interessante para nenhum brasileiro profissionais mal qualificados. Não é interessante. Assim como é interessante a miséria, né? Então, por que que nós estamos aqui? Porque nesse projeto tinha que ter um centro de referência, tinha que ter um médico, uma médica, que se responsabilizasse em adquirir tudo que era possível, que acompanhasse todo o desenvolvimento para poder assistir os seus colegas. Nós temos a doutora Gabriela, nós temos a Patrícia, que trabalha comigo lá em São Carlos, é uma médica que fica dentro do laboratório, e nós temos outros médicos hoje que formaram esses centros, que já estão ensinando seus colegas, não é? Doutora Silmar, de São Paulo, que vem fazendo um trabalho muito bacana com a comunidade dos dermatologistas em São Paulo. Tive uma oportunidade de estar em algumas ocasiões com ela. Então, quer dizer, o que nós estamos fazendo aqui? Nós estamos pegando um desenvolvimento tecnológico, estamos recebendo o apoio do BNDES, que de alguma maneira é do governo, e estamos tornando essas tecnologias realidade. A gente já mostrou esse projeto em muitos lugares, e é incrível como eles assistem e falam, pô, vocês só não têm coragem, mas estão fazendo acontecer. Porque o grande problema da terapia fotodinâmica é que ela fica dentro dos laboratórios. O pessoal está tratando magnificamente problemas de câncer neurológico, vias biliares, estômago, esôfago, mas está tudo localizado nos hospitais e escolas para alimentar as revistas científicas. Isso tem que ser extrapolado, porque senão continua sendo de uma forma muito, disponível de uma forma muito restrita. Então é isso que nós estamos fazendo. E esse centro, ele é para ser a referência, né? Nós vamos receber aqui, já estamos tratando muitos pacientes. Nós já temos
Ao longo da nossa história, nós temos mais de 2.500 lesões de pele tratadas. E com o novo centro, nós já estamos chegando aqui, nós já estamos chegando próximo das 400, dentro do protocolo. E com os centros que nós temos, que estão sendo financiados junto com o BNDES, nós já estamos chegando no 1 milhão de pessoas tratadas. Então, se você pega o investimento que a gente fez, divide por 1.000 pessoas, você vai ver que nós estamos sendo capazes de tratar cada pessoa com uma fração muito menor do que poderia estar tratando de outra forma. Então, esse é o nosso objetivo aqui. Nós estamos aqui para dar início a um centro de referência em terapia fotodinâmica que vai servir ao Brasil. E eu acho que a diretoria do Amaral Carvalho está ciente disso. Nós queremos receber as pessoas aqui. Porque um hospital, ele tem que ser eficiente. Eu, quando a televisão mostra os hospitais cheios, aquilo não me impressiona. Se tiver saindo o paciente tratado do outro lado, eles nunca mostram que estão saindo do outro lado, né? Quantos estão saindo do outro lado? E eu tenho o prazer de ver aqui. Quantos saem do outro lado? Claro, os corredores estão cheios. Não é culpa de ninguém. É culpa que nós temos que ampliar a maneira e a forma e a infraestrutura para tratar as pessoas. E isso é uma dessas iniciativas. Bem, eu acho que eu já expliquei, já falei. O meu desejo é que isso se torne uma realidade comercial brasileira, dentro da realidade econômica. Né? Os parceiros estão sendo colocados junto para isso. Cestário quer falar uma palavra? Eu estou pensando um pouquinho mais à frente. Pé diabético. Existem todos os protocolos sendo feitos para a gente tratar. Aliás, muito obrigado, Cestário. Esse centro aqui, ele vai incorporar outras tecnologias. O tratamento de ultravioleta A, que é a PUVA, vai ser instalado nos próximos meses. Aqui na nossa região, acho que nós só temos Botucatu, né? E segundo o Segala estava me dizendo há uns minutos atrás, está saturado. É isso? E outras mais. Nós estamos aí já com o tratamento das lesões pré-malignas, que é a queratose. E vamos trazer uma sequência de tecnologias. Estamos trabalhando agora, não sei se alguém está aqui que está trabalhando com a pele artificial para as feridas. Descontaminação fotônica, pele artificial para auxílio da regeneração tecidual. Tudo isso vai estar aqui sim, Cestário. E alguma ideia que você tiver boa, a gente traz também. Bom, então esse é o objetivo que nós estamos aqui. E por que nós não temos um palanque? Porque aqui não é local para palanque. Aqui é local para trabalho. Inclusive, terminando a cerimônia, nós estamos tratando alguns pacientes e aqueles que não tiveram ainda a chance de ver como é feito o tratamento, os nossos médicos, o nosso pessoal aqui vai estar à disposição para mostrar o que é, explicar. Bom, eu vou chamar algumas pessoas para dirigir algumas palavras antes da gente inaugurar a placa, as duas placas, né? Uma placa com luz e uma placa iluminada. As duas iluminadas. Mas eu vou chamar primeiro o doutor Alcindo, ele é presidente aqui da fundação, então eu vou passar a palavra para o senhor falar algumas palavras aqui para os nossos convidados. Não é possível desenvolver sozinho, precisa uma gama de envolvimento, né, de tecnologia, de conhecimento, de dinheiro financeiro e depois também o local da prática, da aplicação realmente verdadeiro, onde é o maior resultado. Então, nessa exposição do Dr. Baiano, ficou claro tudo isso, desse conjunto, né, que se formou, e graças a Deus deu certo, né, e que nós estamos aqui já há vários anos desenvolvendo isso, mais de 10 anos, né? Então é uma grande satisfação. E, por outro lado, a Fundação Graf Carvalho desenvolve a sua atividade, cumpre o seu dever, cumpre a sua meta, e para isso ela foi instituída. É isso que eu tenho a dizer. O meu objetivo aqui é exatamente agradecer a todos que, desde 1997, né,
vieram realmente trabalhando para que isso se tornasse cada vez, se tornasse realidade e cada vez pudesse evoluir mais. Quero agradecer ao BNDES, que nos deu esse apoio financeiro, FINEP, né, que também permitiu que essa tecnologia fosse desenvolvida. O Sestari, que estava aqui presente, nós estivemos na Rússia, em outros lugares, conhecendo essa terapia. Até me lembro que o primeiro laser era quase com únicos, né? E hoje, praticamente, é uma peça que cabe numa caixa de sapato. Bom, né? Então, isso mostra a evolução da tecnologia e a importância do campo de pesquisa para que a gente possa realmente desenvolver e trazer isso à população. O diretor clínico aqui presente, Dr. Fausto, o ex-diretor clínico, Dr. Sestari, que deu início a essa reforma na época dele, o Dr. Segala, enfim, eu quero agradecer aqui a todos que de certa forma cooperaram. O Jaime, diretor técnico, que também foi um dos que visitou todos os centros de pesquisa. O professor Banhato, não preciso nem dizer, é uma pessoa que é de casa, é do Hospital Amaral Carvalho, né? Então, nossos agradecimentos à diretoria, aos conselheiros, enfim, todos aqueles que, conforme disse o Dr. Alcindo, que na verdade se irmanaram, né, para que fosse possível esse centro, o desenvolvimento desse centro, o desenvolvimento de pesquisa. Pesquisa exatamente à disposição da população, é isso que interessa ao Hospital Amaral Carvalho. Não é pesquisa para os livros, mas a pesquisa que realmente atenda a população, que atenda ao SUS principalmente, que é muito carente, né, no Brasil, tem muitas dificuldades. Então, meu muito obrigado a todos. Eu vou chamar aqui a nossa médica, a Gabriela. Mas aqui não tenho muito o que falar, a não ser agradecer, né, a todos, né, principalmente o pessoal, as meninas do departamento, os médicos, meus colegas do departamento, né, que de uma certa forma sempre me ajudaram, né, a parceria com a USP, né, todo o apoio do BNDES, né, toda a PDT Pharma, da MM Optics, todo mundo para poder fazer esse projeto, que na verdade tem um cunho social muito importante. Né? A gente sabe aqui como é difícil tratar o câncer de pele, a gente precisa de muita coisa, e principalmente assim, onera muito o sistema, e com o PDT fica muito, muito fácil, né? Fica muito mais fácil, sempre aliado ao diagnóstico precoce, né? Então assim, agradeço todos, o Dr. Banhato, o Dr. Antônio, o Dr. Jaime, né, o Dr. Segala, todos que tiveram sempre nos apoiando aqui durante a realização, Dr. Barata, desse centro, né, sempre acreditaram no nosso tratamento, né, porque é uma coisa muito importante. Mesmo gente que ele fala assim, é físico, posso cabeça, o dia que eu lembro do dia que eu fui procurá-lo em São Carlos, né, com o Dr. Paulo Machado, que é uma pessoa também que, na verdade, não está aqui presente, mas que, para mim, é muito importante, porque ele que me falou, ô, Gabriel, tem uma máquina aqui, você não quer ver o que acontece com ela? Eu não sabia de PDT, faz 5 anos isso. Eu fui estudar, fui ver, e eu cheguei para lá em São Carlos com a Tina, né, com a enfermeira Tina. Falei, Banhato, eu sou Gabriela, eu... E aí eu falei assim, não sei qual que foi a impressão dele, se ele coçou a cabeça também, pessoal, mas eu sou médica, gosto de pesquisa científica, quero fazer um trabalho com você muito sério, dentro dos rigores da ciência, né, tudo certinho, vamos lá? Né? Pelo jeito, acho que vamos, né, Banhato? Então, muito obrigado a presença de todos, a colaboração de todos vocês, que de uma forma ou outra sempre estão nos apoiando. Obrigada. Vou chamar a doutora Cristina, que é o meu lado feminino. É a minha colaboradora. Eu acho que é a única dentista no mundo empregada como professora no Instituto de Física. E o interessante é que ela aprendeu física. Então, se você falasse alguma palavra... Tive um ótimo professor. Principalmente para os colegas do nosso departamento, que a turma é grande. É, eu acho que hoje é um resultado de um trabalho que, como o André falou, vem de vários anos, né? E é um trabalho que só é fruto de trabalho de formiguinha de muita gente que até não pôde estar aqui hoje, todo o pessoal que trabalhou. Então, queria agradecer esse pessoal todo de apoio nosso, né? Não só os alunos, todo o pessoal nosso de secretaria, os estagiários, os técnicos,
que todos eles contribuíram um pouquinho, porque hoje que vocês estão vendo aqui esse resultado final. E toda a parte, então, não só a USP, Amaral Carvalho, todos os nossos colaboradores, eu acho que para a gente tem, é um resultado muito importante e agradeço aí todo mundo. O Dr. Fausto, que é o diretor clínico. Mas nós vamos ficar bem quietinhos. Eu acho que esse trabalho, desde que vocês começaram em 97, eu participei. Lembro que a gente teve um empenho no centro cirúrgico para adaptar a sala. Era uma dificuldade técnica muito grande. Mas era uma batalha e foi criando muitos frutos. Que hoje eu vejo que está evoluindo muito. E o FQFQF, fiquei impressionado, sinceramente fiquei impressionado o quanto evoluiu. Sou muito agradecido a tudo que vocês estão fazendo. Eu acho que o hospital e a população tem muito a agradecer a todo esse trabalho que vocês estão fazendo. Parabéns a todos aí. Eu queria chamar o colega de universidade, o professor Tumbizi, que representa o prefeito de São Carlos, né? Para falar algumas palavras aqui. Obrigado, em nome do prefeito Paulo Otomani, dar as congratulações ao Hospital Amaral Carvalho, um hospital de referência nacional e internacional, ao professor Banhato, que tem se empenhado decisivamente na transformação de ciência e tecnologia em aplicação neste hospital e em vários outros veículos de transporte e transferência de tecnologia no Brasil. E gostaria de dizer que o prefeito do Estado de São Carlos, o engenheiro Paulo Otomani, fez questão absoluta da presença do município de São Carlos nessa cerimônia, em conjunto com os vereadores. Foi uma delegação de São Carlos, dos vereadores, deputado Rogo Neto, para saudar todos os médicos presentes, os prefeitos e ex-prefeitos de Bariri e da Câmara Municipal de Bariri, dizer o seguinte: por que que nós fazemos questão de participar deste evento? Em primeiro lugar, pela importância nacional e internacional do Hospital Amaral Carvalho como um centro de referência em oncologia do país e com repercussões muito importantes internacionais. E é uma determinação desta gestão da Prefeitura Municipal de São Carlos prestigiar todos os eventos de ciência e tecnologia, especialmente aqueles voltados para a aplicação. Como secretário de Ciência e Tecnologia do município de São Carlos, eu costumo dizer que ser secretário de Ciência e Tecnologia em São Carlos é quase ser ministro de Ciência e Tecnologia, porque São Carlos tem um pesquisador para cada 100 habitantes. É um recorde nacional, seguramente os recordes mundiais. Então, viemos aqui prestigiar esta implantação desse laboratório, também prestigiar o Hospital Amaral Carvalho, prestigiar o professor Banhato, que é um cientista de reconhecida capacidade nacional e internacional. O professor Banhato é um dos três cientistas brasileiros que pertence à Academia de Ciências do Vaticano, da National Academy of Sciences dos Estados Unidos, e, portanto, para a cidade de São Carlos é fundamental prestigiar seus cientistas, seus pesquisadores, especialmente aqueles que transferem a ciência para a população. Nós sabemos hoje que não é suficiente só fazer ciência. É importante fazer ciência, ampliar o conhecimento, mas é fundamental transferir o conhecimento para que ele possa ser utilizado do ponto de vista social e econômico, que está sendo feito aqui no laboratório. Para terminar, eu gostaria de entregar ao hospital uma placa da Prefeitura de São Carlos, em nome do prefeito municipal. A Prefeitura Municipal de São Carlos parabeniza a parceria entre a Universidade de São Paulo e a Fundação Amaral Carvalho pela inauguração do Centro de Desenvolvimento de Novas Terapias do Hospital Amaral Carvalho de Jaú, que irá desenvolver e testar novas tecnologias para o diagnóstico e tratamento de câncer. São Carlos, 13 de julho de 2013. Paulo Otomani, prefeito municipal de São Carlos. Muito obrigado e parabéns. Obrigado. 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 Eu queria chamar agora o
Gustavo. O Gustavo Figueira, ele é um dos gerentes da parte de saúde do BNDES. O Celso também está presente aqui. O BNDES transformou num parceiro da gente, assim como a Anvisa. A gente reclama da Anvisa, tudo isso, mas eles se declaram parceiros da Universidade de São Paulo para o desenvolvimento de soluções para a saúde e benefício da sociedade. Vou passar a palavra aqui para o Gustavo. Bem, a gente está representando aqui a administração do BNDES, o professor do Executivo. A missão do BNDES é trazer o bem-estar e a melhoria da qualidade de vida da população. E aí a inauguração de um centro como esse é um marco do nosso projeto. É um projeto que conseguiu unir a universidade, a empresa e o serviço de saúde, no caso aqui o Hospital Amaral Carvalho, que é um hospital de referência no tratamento de câncer. Então, para a gente é um orgulho estar aqui inaugurando esse centro com o professor. E para o professor Sestari, todas essas novas tecnologias, inclusive a que o senhor citou, a gente firma um compromisso de dar o apoio também no desenvolvimento de todas essas tecnologias a partir desse centro aqui. Muito obrigado. Eu sou um cientista que eu publico muito trabalho. Eu tenho mais de 350, não que eu use isso como... Eu sou uma pessoa, graças a Deus, muito desprovida de algumas vaidades. Mas eu sou um grande publiqueiro. Junto com a minha equipe, que está aqui, eu publico. Mas tem algumas coisas que dão satisfação além da publicação. Eu me lembro uma vez que nós tratamos uma senhora que tinha um tumor de esqueci o nome dela, Cristina sabe o nome dela. Anísia. Aí nós tratamos essa senhora, ela foi para a casa dela, nós curamos o tumor dela, ela está viva ainda. E aí, dali um tempo ela voltou no hospital e queria achar aquele médico careca. Que, na verdade, não sou médico, mas naquela época a gente acompanhava, botava a mão na massa. Eu já nem sei quantas horas de centro cirúrgico. Vanderlei Cunha até jaleco, né? Eu trabalhei com essa tarde. E aí então ela trouxe um Tupperware. Não era nem um Tupperware, era uma tigela que tinha doce de abóbora. E ela disse assim para mim: doutor, todo mundo na minha família disse que isso é o que eu sei fazer de melhor e eu queria te entregar isso. Então aquilo para mim valeu mais do que uma dezena de publicações. E é assim que a gente se sente cada vez que trata uma pessoa. A gente não está procurando nada em troca. Ninguém está aqui, nenhum da minha equipe está aqui para trocar. Eles estão aqui para receber o doce de abóbora daquela senhora. Então foi uma coisa muito determinante. E nós sempre tivemos obstáculos, mas também sempre adotamos a meta de que quem quer vencer não pode ver o tamanho do obstáculo. Tem que trabalhar na estratégia de superá-lo. E isso a minha equipe é muito boa. Eu estou na Academia do Vaticano e eu fui convidado, recebi um e-mail essa semana, que dia 10 eu tenho que dar uma palestra em Roma. Eu falei, puxa, é que eles vão querer saber da turbulência quântica. Não. Eles estão querendo saber sobre como o senhor está usando luz e átomos para tornar as pessoas melhores. Então dia 10 eu estou indo para lá, vou levar esse momento, porque isso é uma conquista importante para a gente. Eu sei que eu vou estar falando para 250 cidadãos, né? E vou falar sobre... nós estamos comemorando 100 anos do átomo de Bohr, que é o entendimento da natureza atômica. E eles escolheram um tópico que combina exatamente tudo o que eu faço. Como que a gente usa a ciência para tornar o homem melhor? Eu fiquei muito satisfeito e provavelmente esse momento aqui do Amaral Carvalho fortalece a minha vontade de estar lá então dia 10, para dar essa palestra pública na cidade de Roma. Eu, antes de encerrar, então vou chamar as pessoas que vão ajudar a inaugurar oficialmente aqui as placas. Estamos tratando
alguns pacientes, tanto de câncer de pele quanto de queratose. Então, aqueles que nunca viram a terapia, querem circular para ver como que é feita a terapia fotodinâmica, a Gabriela, a Cristina e toda a nossa equipe, que eu não vou dizer todos os nomes, mas tem a Natália, tem a Cíntia, tem Laila, tem Patrícia, que está escondida, vão estar aí à disposição para ajudar a explicar. Então eu vou pedir que vocês agora circulem, vejam aí como é o tratamento. E em seguida a Fundação Amaral Carvalho está oferecendo um pequeno coquetel na sala de recepção, que é lá na frente, na entrada do hospital. O gerente do BNDES, Gustavo Megidalani, fala da importância desse evento. Nós estamos apoiando aqui o projeto do professor Vanderlei Manhato, um projeto que integra a empresa, as empresas MM Optis, PDT Pharma, uma produtora do equipamento, fabricante do equipamento, outra fabricante do fármaco, respectivamente, o Hospital Amaral Carvalho, como prestador de serviço de saúde, e a Universidade de São Paulo, a USP, na figura do professor Banhato e o Instituto de Física de São Carlos. O banco financiou e permitiu a união desses partícipes e a consecução do projeto e calhou, materializou com a construção desse centro de referência aqui hoje, que nós estamos inaugurando aqui o centro de referência em Jaú, que vai poder prestar um atendimento de qualidade para a população, melhorando a qualidade de vida, e isso é uma das funções do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Lobi Neto, presidente do CEPAM, destaca a importância da inauguração do centro. Bom, o Hospital Amaral Carvalho a gente conhece de longa data pelo trabalho que faz, atendendo não só os munícipes de Jaú, mas de todo o estado de São Paulo. Uma parcela grande do estado de São Paulo tem o Hospital Amaral Carvalho como referência na parte de oncologia. Nós, quando deputado ainda estadual, conseguimos ajudar e viabilizar uma bomba de cobalto para cá e com isso amenizando, né, aqueles que precisam desse aparelho e amenizando essas questões das doenças ligadas à parte oncológica. E hoje estamos aqui para mais uma inauguração junto com o Banhato, o professor Banhato, que está entregando agora alguns equipamentos importantes de fototerapia, que é justamente para que aqueles que têm os problemas na sua pele, a questão de câncer de pele, poderá ter aí, amenizar o seu sofrimento e resolver os seus problemas com esse novo método na fototerapia desenvolvido pelo professor Banhato, sua equipe e o Hospital Amaral Carvalho. E estamos aqui hoje nesse evento, que é muito importante para nós, é mais uma conquista nossa, que vem vindo já há vários e vários anos, e felizmente, graças a Deus, estamos aqui hoje para inaugurar. Então estamos satisfeitos e bastante contentes. Dr. Antônio Luiz de Novaes Navarro, superintendente do Hospital Amaral Carvalho, fala sobre a importância deste evento. Indiscutivelmente é uma grande evolução. É uma evolução porque essa parceria que nós temos com a USP de São Carlos já demanda aí alguma coisa em torno de 13 anos com o Instituto de Física, através do professor Banhato. Estava me lembrando agora que há 13 anos atrás nós fomos à Rússia, inclusive, para poder ter acesso maior a essa nova técnica, essa técnica da fototerapia dinâmica. E na época usavam-se equipamentos extremamente grandes, lembrava quase que um ônibus, né? E hoje você tem equipamentos muito menores, um custo muito mais baixo, e isso possibilita, obviamente,
a gente colocar esta terapia, que é muito eficiente, à disposição do Sistema Único de Saúde, o que é muito bom. Isso mostra que a pesquisa no Brasil é importante porque é através da pesquisa que nós podemos realmente dar melhores condições de vida à população. Então, parabéns à USP, parabéns ao Hospital Amaral Carvalho como campo dessa pesquisa, parabéns a todos os envolvidos, né? A doutora Gabriela, a nossa médica responsável pelo centro, o professor Banhato, que é um grande lutador para que isto se realizasse. Então, é um prazer enorme nós termos sido escolhidos, né, para poder fazer parte deste centro de pesquisas e dessa nova terapia. Professor Dr. José Galizia Tundizi, secretário de Ciência e Tecnologia de São Carlos, destaca a importância desta inauguração. Bom, esse novo centro ele inaugura uma tecnologia muito avançada para o tratamento do câncer de pele, desenvolvida pelo professor Vanderlei Banhato e sua equipe. E sem dúvida nenhuma, este laboratório e essa tecnologia representam um avanço considerável nesse tratamento, nessa terapia, confirmando a liderança do Hospital Amaral Carvalho nessa área da medicina. Esse centro ele faz parte de um projeto do professor de aplicar os conhecimentos científicos e os conhecimentos de física, especialmente no tratamento de doenças, uma doença grave, né, como o câncer, que vai, sem dúvida nenhuma, de encontro àquelas aspirações da sociedade, que é transformar a ciência em aplicação. Eu sou de São Paulo e sou a consultora técnica da CMF, que é uma empresa de produtos para a área da saúde e que, em parceria justamente com o dinheiro público, né, com o BNDES, desenvolveram esse aparelho. É um aparelho que tem a intenção de ter um custo menor, ser um aparelho mais acessível para a população, porque antes a gente só tinha o produto importado e o aparelho importado para serem utilizados com esse tipo de tratamento. O que eu acho mais importante desse centro é porque a gente pode realmente referenciar para quem não tem acesso a essa tecnologia. Tem como referenciar os pacientes para esse serviço. Tem vários lugares no país que a gente está desenvolvendo esse tipo de trabalho para que realmente isso alcance a população de uma maneira geral, né? E é muito interessante também porque é uma tecnologia nacional, né? Eu acho que isso é privilegiar a tecnologia e as pessoas que desenvolvem esses aparelhos. A gente tem gente muito boa fazendo isso. Eu acho que sempre é muito importante para todos, né? Para a parte técnica e para a população também. O sócio-diretor da MM Optics, Luiz Antônio de Oliveira, destaca a importância desta inauguração. É muito importante essa interação entre empresa e universidade, porque ajuda, né, a concretizar tudo aquilo que é desenvolvido na universidade e levar isso, né, até ao consumidor final ou a quem realmente de fato precisa disso. A MM ela participa, né, com o Instituto de Física e o Hospital Amaral Carvalho desde o início desse projeto, onde foi concebida essa ideia, foi feito esse convênio com o BNDES e participou desde o início no desenvolvimento do equipamento e para que seja compatível com a técnica e com o medicamento desenvolvido. Esse centro é muito importante porque ele está possibilitando o acesso à população de novos tipos de tratamento com altas tecnologias. Isso foi uma coisa que eu acompanhei desde o início, em 97, foi um trabalho pioneiro. Aí, no caso, a gente foi adaptando, ele deu uma fase de reavaliação e atualmente ele entrou em processo de desenvolvimento com câncer de pele e hoje ele toma essa dimensão importante e está bastante acessível a toda a população. Graças a Deus a gente vê que teve um resultado muito importante e eu estou à disposição aqui no hospital para quem precisar. A coordenadora médica do projeto, doutora Dora Patrícia Ramírez, destaca a importância desta inauguração. Então, o projeto Terapia Fotodinâmica Brasil é um projeto que ele tem o intuito de levar a terapia fotodinâmica para 100 cidades diferentes do país. O interessante é que são cidades que têm
cidades grandes, como por exemplo São Paulo, que tem bastante infraestrutura, bastante desenvolvimento, mas também cidades que não chegou essa tecnologia e vai ser testada e aplicada e oferecida técnica para os diferentes pacientes. E este centro torna-se muito importante porque ele vai padronizar e aqui vão ser desenvolvidas novas tecnologias, novos protocolos para poder levar todos esses desenvolvimentos na população, aos diferentes locais do Brasil. E outra coisa interessante é que este projeto torna-se também um exemplo para a Latinoamérica, para mostrando a possibilidade da união entre universidade e empresa privada, com o intuito de levar esses novos desenvolvimentos na população. Gostaria de aproveitar essa oportunidade e perguntar para a pesquisadora Yudi Buzá o cunho social desse projeto financiado pelo BNDES, não só para o Hospital Amaral Carvalho, mas para todo o país. A ideia do projeto, na verdade, é levar esse tratamento de uma doença tão importante aqui no país para as pessoas de forma gratuita e treinar os médicos e isso chegar na população de forma presente. Então, a pessoa saber que tem a disponibilidade dessa técnica e a possibilidade de tratamento sem uma cirurgia como uma outra alternativa de tratamento. A coordenadora médica do projeto, doutora Ana Gabriela Sálvio, sabe muito bem a importância deste evento e desta realização. Esse centro é uma parceria, né, do Hospital Amaral Carvalho junto com a USP, né, recebendo o apoio financeiro do BNDES, né, para desenvolvimento de uma nova tecnologia. Na verdade, é uma aplicação dessa tecnologia de uma maneira ampla, né, para atingir todos os pacientes SUS, na verdade, né. Então, assim, é uma tecnologia para tratamento do câncer de pele inicial, onde o paciente chega aqui no hospital, é diagnosticado câncer de pele inicial e, dependendo do tipo, né, da indicação clínica do tipo de câncer de pele, ele é indicado, né, ou é oferecido o tratamento com a terapia fotodinâmica, um método de fácil execução, não invasivo, com excelente resultado, com altos índices de cura terapêutica, né, chegando a cerca de 90 a 95% de cura da lesão inicial de câncer de pele. Bom, como o câncer de pele, né, é um dos cânceres de maior incidência, né, no Brasil e no mundo, eu creio que é de grande importância porque ele está vindo, né, mais uma opção de tratamento na cura, né, desse tipo de câncer que está incidindo a população. O prefeito de Cacilândia, Carlos Augusto da Silva, esteve junto ao evento com a sua comitiva representando a cidade. Sim, nós adquirimos esse aparelho de fotodinâmica, né? Já faz um pouco de tempo. E a gente veio aqui em Jaú a convite do Dr. Gilberto. A nossa intenção é de ampliar mais e fomentar mais ainda esse tratamento lá que tem dado resultado. Estamos aqui acompanhados pelo vice-prefeito Marcelo, a secretária de saúde Débora e o nosso oncologista Dr. Humberto. Então a nossa intenção é realmente fomentar mais e poder atender mais pessoas. É lógico que numa proporção menor que aqui de Jaú, que a nossa cidade é uma cidade de 25 mil habitantes, mas o nosso oncologista se faz presente e ele vai dar mais informações técnicas e vai falar que nós já, graças a Deus, conseguimos ajudar e curar pessoas ali em Cacilândia com câncer de pele, né, início de câncer de pele com esse aparelho. No nosso município a gente tem desenvolvido a terapia fotodinâmica com essa aparelhagem que vocês estão usando aqui também. Temos oferido excelentes resultados que nos surpreendem. Nossa região é uma região onde tem muita pessoa de pele branca e que desenvolvem câncer de pele, câncer em estágio inicial, e a gente tem tido muito bom resultado com a terapia fotodinâmica. Isso tem enriquecido muito a nossa região, porque é algo inovador, algo que você tem encontrado só em grandes centros. E para nós tem sido uma satisfação muito grande em poder trabalhar com a terapia fotodinâmica. A terapia fotodinâmica já é uma realidade para o município de Cacilândia.
Nós tivemos a honra de sermos agraciados com a doação do aparelho pela empresa Dentoflex, através do Dr. Gilberto. Essa realidade no município de Cacilândia já conta com ótimos resultados, conforme já foi até explicado pelo médico oncologista. E a Secretaria Municipal de Saúde não tem medido esforços para estar empenhando cada vez mais para que esse serviço venha a ser uma referência até a nível de estado. A coordenadora científica do projeto, professora doutora Cristina Kurashi, esteve presente e destaca a importância desse projeto. Essa interação é muito importante, porque qualquer desenvolvimento que a gente faça no laboratório somente vai ter realmente uma importância relevante para a sociedade quando entra em aplicação. Então, essa interação com o Hospital Amaro de Carvalho possibilita esse tipo de aplicação direta com uso para a sociedade. Bem, para a gente viabilizar novas tecnologias para a saúde, é necessário você envolver vários elementos. Um dos elementos é o conhecimento científico, que normalmente está alocado nas universidades, nos laboratórios de pesquisa. O segundo elemento é quem transforma essas ideias em algo produzível, em algo comercializável, que são as empresas, que são nossas parceiras. E o terceiro é quem testa essa tecnologia toda. E quem testa essa tecnologia tem que ser setores do ramo da saúde. E aí então, a nossa parceria com o Hospital Amaral Carvalho de Jaú, ela é essencial, porque ela cria o ambiente clínico necessário para que a gente teste essas novas tecnologias. É claro que tudo isso tem que ter quem paga. E aí vem as agências de fomento e os financiadores, que no caso a FINEP, o BNDES, a FAPESP, o CNPq, são os nossos parceiros principais para viabilizar tanto o desenvolvimento quanto a demonstração prática dessas novas tecnologias para a área da saúde. Professor, ao desenvolver esse tipo de projeto, trabalhar a fototerapia dinâmica no combate ao câncer no Brasil da forma como vem sendo trabalhado pelo seu grupo de pesquisa, e agora, com essa inauguração no Hospital Amaral Carvalho, o que significa isso para um grupo de pesquisa voltada para a área de fototerapia? Bem, para nós ter um centro de pesquisa clínica inserido num grande hospital do câncer, como é o caso do Amaral Carvalho, é fundamental. Quando a gente desenvolve alguma técnica, é necessário testá-la. E é necessário testá-la num ambiente que é o ambiente hospitalar, que é o ambiente onde há uma demanda grande para esse tipo de teste. O Hospital Amaral Carvalho, sendo o maior da região, que atende um grande número de pacientes oncológicos, essa parceria para nós é muito importante. O nosso centro no Amaral Carvalho não é apenas para testar a terapia fotodinâmica, mas é para testar novas tecnologias que estão chegando na área de oncologia, na área de tratamentos fotônicos para doenças como câncer e também as chamadas doenças pré-malignas. Nós estamos instalando vários tipos de dispositivo no Hospital Amaral Carvalho, nessa região, nessa área que está destinada à parte de novas terapias fotônicas, e esperamos com isso poder criar as condições e a segurança para disponibilizar toda a sociedade com essas novas modalidades terapêuticas. Agora, além disso, professor, há também a proposta de fazer treinamentos dentro desse centro especificamente, para os profissionais se capacitarem para o uso dessas tecnologias. Exatamente. Essa infraestrutura que nós criamos dentro do Amaral Carvalho, ela tem também o propósito de expor essas novas tecnologias a todos os profissionais que queiram conhecê-las e aqueles que, conhecendo, queiram aprender a usá-las. Então, para a parte de terapia fotodinâmica, tanto para a parte dermatológica quanto para outras partes, lá vai ser um centro de referência para que a gente exponha os profissionais a esse tipo de técnica e para que eles possam ter elementos suficientes para tomar suas decisões. Porque as novas terapias, elas precisam ser, o profissional tem que ter, vamos dizer, oportunidade de conhecê-las mais de perto, além dos artigos e das palestras e dos noticiários, para que ele pessoalmente possa avaliar e tomar as decisões de quanto ele quer disponibilizar aquelas terapias para os seus próprios pacientes. Agora, professor, isso se aproxima muito a universidade, os centros de pesquisas, principalmente da USP, e o professor, como coordenador da Agência USP de Inovação, pensa muito nesse sentido de inovar para se beneficiar diretamente à sociedade como um todo. Faz parte disso a triologia, sociedade, inovação, novas tecnologias?
Nós temos tentado fazer inovação tecnológica com uma certa responsabilidade social. O que significa? Toda vez que nós temos uma ideia ou que temos um desenvolvimento que pode chegar a ajudar algum problema da sociedade, nós temos tentado fazer com que ele chegue e chegue rápido. Então, nesse contexto, nessa linha de pensamento, esse centro que nós estamos formando junto com o Amaral Carvalho, ele é um centro importante na consolidação da inovação com responsabilidade social, tanto para o tratamento de doença, quanto para a descoberta de novas necessidades. Quando a gente visita um centro desse, você vê o quanto que é complexo o problema e quanto que de tecnologia ainda precisa ser incorporada para dar às pessoas uma sobrevida mais condigna ou mesmo outras oportunidades de cura das suas doenças. Então, você vê, ele tem os dois propósitos: ajudar a gente a dar escape aos nossos desenvolvimentos, por outro lado, descobrir novas necessidades de desenvolvimento. Então, eu tenho a impressão que vai ser uma parceria muito importante para nós aqui da Universidade de São Paulo em São Carlos, porque nós não temos hospitais desse porte aqui em São Carlos, né? Embora a gente colabore também com o Hospital Escola e com a Santa Casa. Mas nós queremos, na área de oncologia, obviamente, estar num grande centro como é o Amaral Carvalho.